Sitting back counting double digit thousands. Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje eu estou tão feliz. Então, gente, bom dia. Agora vamos ao mercado. E não faço ideia do que eu vou comprar hoje. Não sei o que eu vou comer. Mas vamos lá, na hora a gente vê. Então, gente, vamos no mercado agora. Não tenho ideia do que eu vou comprar hoje. Mas vamos ver na hora, né? Nossa, eu botei uma calça aqui. Que misericórdia. Só tá descendo. Só isso. Daqui a pouco ela chega na boquinha da garrafa. E aqui, ó, no tomate. Já pensei em fazer um tomatinho recheado com ele. Vai ficar top, top, top. Vamos pegar. Ih, os tomates. Seria? Gente, os tomates feios. E eu não quero grande. Pra não dar muito pesado. Demora? Ah, que é assim mesmo? Tem mais? Agora estamos aqui no mercado. E eu quero pegar queijo, mas eu tô com muita vergonha de pedir duas fatias de queijo, sabe? Mas vamos pedir, com vergonha, mas vamos. Pra fazer o meu tomate recheado muito gostoso. Moço, me dê duas fatias de mussarela, por favor. Gente, mal cheguei aqui, já vejo esse molho aqui na promoção. Vou pegar um. Eu vim atrás da pipoca. Pipoca. Vários preços. E essa daqui tá mais barata, R$1,75. Eu vou pegar. Nunca vi essa marca. Pink. Mas vou levar. Agora pra vocês as compras que eu fiz hoje, tá? Começando aqui com um milho de pipoca que eu comprei por R$1,75. Cadê? R$1,75 e o molho de tomate que eu comprei por R$0,83. Então vou mostrar nada aqui pra vocês. Tá? Então foi isso que eu comprei. Comprei também duas fatias de mussarela aqui, olha, R$1,50. Comprei também duas laranjas e dois tomates, ó. O tomate foi R$0,85 e a laranja foi R$0,78. Eu vou fazer esse tomate recheado com carne moída e queijo hoje pra eu almoçar. Um pra eu almoçar e vou deixar o outro talvez pra eu jantar. Pra lanchar, eu vou ter a pipoca, né, que eu vou poder comer. E agora de café da manhã eu tô pensando em fazer um bolinho com ovo, alguma coisa assim, um pãozinho low carb, alguma coisa assim, pra eu poder tomar café agora de manhã. E hoje eu tô com pressa porque eu tenho que votar e eu também tenho que sair. Então vamos lá, vamos rapidinho fazer as coisas e vem comigo. Ó, não tinha como quebrar o ovo com uma mão só, a não ser assim. Vou botar também um pouquinho da aveia. E um pitadinho de sal, vou mexer e vou botar no micro-ondas. Vamos ver no que vai dar. Olha como ficou nossa tentativa de pão, né, gente? Resta saber se ficou bom. Eu era pra ter botado um pouquinho de leite, mas eu esqueci, droga. Vamos ver se ficou bom, mas com queijo tudo fica bom. Gente, olha, não deu certo. E eu não vou comer isso não, porque eu tô com nojo. Desperdicei um ovo. Droga, eu vou ter que fazer outro ovo.
Então, gente, meu café da manhã ficou assim, ó. Suco de laranja e tipo uma panqueca, que meio omelete, meio panqueca, que é ovo com aveia e queijo. Aqui, gente, a cebola refogada e eu vou fazer logo toda essa carne moída pra não ficar ter que ir congelando e descongelando, né? Isso pode fazer mal. Vou botar aqui um pouquinho de sal, vou deixar ela ficar mais nosso almoço. Gente, eu vou comer uma e o outro eu vou comer o que tem mais queijo agora. Vou raspar o queijo do fundo da panela aqui. Esse queijo foi caro. Agora vou comer um. E o outro eu vou botar na vasilha pra eu poder jantar lá na casa do meu namorado. E tem um pouquinho de maionese também, então eu vou preparar meu prato e já mostro pra vocês. Então, gente, já votei e agora eu vou almoçar. Olha só essa comidinha. Vou almoçar e vou correndo pra casa do meu namorado, que já era pra eu estar lá há muito tempo. Geralmente eu vou pra lá e fico mais dias na semana. Mas como calhou de eu fazer esse desafio na semana de votação... E eu tinha que vir pra casa pra votar, ele mora um pouquinho longe, um pouquinho de nada, tipo uma horinha de carro de ônibus. E eu fiquei em casa mesmo, também por causa do desafio e por causa da votação. Então eu vou pra lá só hoje. Hoje a gente vai se ver só um dia na semana. Mas não tem problema não, porque assim que esse desafio acabar eu volto lá. E semana que vem é feriado, então a gente vai ficar... aí vários dias juntos. Vamos ver se ficou bom agora, que é a hora da verdade. Muito bom. Gente, façam na casa de vocês tomate recheado. Fica muito gostoso. Esse aqui eu fiz com carne moída. Mas geralmente eu faço ele com queijo, presunto e requeijão. Nossa senhora, fica muito maravilhoso. Gente, tava precisando de um queijo. Já não tava mais conseguindo saber viver sem comer alguma coisa com queijinho. Então, queijinho no café da manhã, queijinho no almoço. E vai ter queijinho no jantar também, com o tomate com queijo. Então, agora, gente, hoje, esse vídeo hoje não vai aparecer muitas coisas, que eu vou ficar lá com meu namorado. E... vou mostrar pra vocês na hora do lanche que eu vou fazer pipoca pra nós dois. E é isso. Beijos e até a hora do lanche. Gente, eu não posso mentir pra vocês, tá? Então, eu tô aqui na casa do meu namorado. E ele me aparece com isso aqui. Simplesmente uma pizza. Vai ser uma pizza de graça pra mim, mas... vocês viram, né? Eu até fiz minha janta, eu trouxe na marmitinha e tudo. Não esperava que ele viesse com essa pizza, mas veio. Então, vamos comer. Não vou fazer esse grandíssimo esforço.
E esse vai ser meu jantar. Não lanchei à tarde, porque nós dormimos a tarde praticamente inteira. E vai ser isso, minha gente. Finalizando o vídeo de hoje, nosso quarto dia de desafio. Esse jantar não estava previsto, mas foi o que deu. Eu ainda tenho tomate recheado para poder comer amanhã, que ia ser a minha janta, né? Já tá pronto, então vai ser isso. Pelo menos eu vou ter uma coisinha amanhã que eu vou poder aproveitar. Então é isso, até o próximo vídeo. Continua me assistindo. E tchau!